Olha, amores, depois da chuvarada de ontem, olha que presente. Essa flor, olha que linda. Tem dessa em branco, né? E tem das roxas também, que são muito lindas. É a primeira flor. Acho lindo, gente, lindo demais. Olha como é bem feitinha. Delicada. Bom dia aí para vocês, viu? Bom trabalho e vamos que vamos. A natureza é bela, né?